Agora começam jogos bons. Ué. Tá, eu vou jogar o treinamento, porque é pra fazer facinho e rápido. Passei com zero. Acho que vai ser a única oportunidade de jogar com ele. Tá, é blá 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 blá. Quando o inimigo aparecer, você. Ah, não, peraí. Tem que trocar os. Dash aqui. Giga Attack aqui. Weapon Select aqui e aqui. Tá, eu tô certo agora. Tá, quando o inimigo aparecer, você pula e cai batendo e. Aí os inimigos são diferentes pra cada situação. Ó, inimigo grande, então tem que tomar mais porrada. E pular na parede e você sobe. Vai, sai, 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 sai. Vai, isso aqui você se agarra e. Sai. Eita! Não! Se você encostar no espinho, você morre. Na porta tem um chefe da área, blá blá blá. Esse chefe aqui, eu acho que ele é do X4, se não me engano. Vai. E. Ele manda Hadouken. Sai. Não. Pô, faltou uma porrada. Hadouken. Tá, agora é pra começar mesmo. Game Status. Pega mim, eu não vou usar nenhum código. Por enquanto. Ou não. Esse aqui dá pra pegar o Ultimate, né, no final. No ano de 2100 e XX, Mega Man X, episódio 5. Sim. Está pronto, fácil demais. A colônia ainda vive. Eu posso deixar cair qualquer hora. Por favor, me deixe fazer isso. Estou ficando entediado.
tudo que eu tenho é voltar ao à Terra e espalhar o vírus. A voz misteriosa, que ninguém sabe que é o Sigma. É, você é exatamente o que eu esperava. Você está fazendo um bom trabalho. Ninguém se importa em lutar contra você. Exceto aqueles estúpidos Maverick Hunters. Eu farei tudo por você. Tudo. Bom, estou indo pra Terra pra executar o nosso plano. Fique onde você está e espere. É, por mais instruções. Mas eu não acho que você precise fazer isso. Pessoalmente. Todos eles são uma ameaça. São X e Zero realmente fortes. Que você não pode deixar ninguém fazer isso. Sim, eu sou um... Eu sou o chefe, estou falando. Zero, eu vou te mostrar como você realmente é e quem é o real inimigo. Porra. Aí, seu Hunter Base, você pode mover X. Sigma apareceu subitamente, se moveu através da estátua aqui que está embaixo das construções e... Nós perdemos o seu... Sua pista. E temos que pegar leituras e eu perdi contato com o Zero também. Onde será que ele foi? Você tem que alcançar a estátua. E naquela direção, fica alerta. Muitas máquinas e tem nessa área e... Eu nunca parei pra... Não? Nunca parei pra prestar atenção na história disso aqui. Até porque eu jogava isso aqui na locadora. Acho que nem existe mais. É, que vista terrível. A pista foi altamente danificada. Nós temos que encontrar a Sigma antes de destruir tudo. Ou então teremos um sério problema. Então, tipo, você pagava um real pra jogar uma hora. E eu acho que nem existe mais isso. Porra. Esse prédio está seriamente danificado. As paredes podem colapsar a qualquer segundo. Então não tente ficar... Enfim. Você pode tomar vantagem disso e destruir os inimigos. Você pode ver... Ah, tá, é o... A mesma coisa do outro. Quase. Tá, você chega na estátua e... Suba lá pra ver o Circo Zero. Tá. Zero, você está bem? Eu estou bem, apenas um pouco com o ego ferido. De qualquer forma, onde está o Sigma? Olha, está vendo isso, mas ela não pegou leituras. Ele é um vírus e ele não pode ser visto ou analisado corretamente como os outros dados. Você tem que ver a energia maligna, isso é a única coisa que... Te encontrar no... Tá, volte pra base e não me perturbe. Fique junto da gente. O braço do Zero tá ali no chão.
Maverick Hunter estúpido, você... Vou pegar todos e vocês vão morrer. Então achei esse jogo aqui tão maneiro que eu pedi pra mulher, a dona lá, copiar pra mim, pra ficar jogando em casa. Caraca, olha a textura do jogo. Ai. Caraca, olha a textura, como é que tá? Coisa do emulador. Do zero ali com ataque cardíaco. Olha o laser. Eita! Morreu. Não, o vírus do Sigma foi espalhado e deve ter uma nuvem cobriu a Terra agora e todos os repórteres estão ficando seriamente danificados. O Sigma perdeu o propósito, nós temos que evacuar imediatamente. A Dash Hunter. Aqui é a base dos Maverick Hunters. Vocês me ouvem? Tá tudo bem? Algum dano? Tá tudo bem, X, zero? É, toda a Terra foi jogada no pânico porque o vírus do Sigma é perigoso. Está aqui, voltem pra base. Droga, sim, você vai pagar por isso. Uma batalha não resolveu o problema. Essa situação é de longe a pior que esperamos. A explosão do Sigma espalhou o vírus por toda a Terra, as pessoas reploides estão ficando doentes. Que coisa horrível, a colônia Eurásia está se aproximando da gente. Essa forma ela vai bater na Terra em 16 horas. Tudo será aniquilado, não temos escolha senão destruir a colônia. Mas a única arma que temos é esse canhão. Mas é muito velho. Tá, então... Então a gente tem que jogar o... Tem que atirar no bagulho, mas a arma é tão velha que ele não sabe onde é. Nós somente temos 16 horas antes da colisão, nós temos que melhorar o Enigma antes disso. Tem 4 Mavericks que tem os devices regressos do Enigma. Aí tem o Crystal Ball, Duff McQuarrie tem o bagulho de hidrogênio, Skid Squadler tem um ex-Maverick, tem uma energia do bagulho. E o Easy Glow notou que tem um laser device. Tem 4, mas eles ficam mais são. Ah tá, eles só tem um negócio pra melhorar o signo. X0 você tem. Ah, se separem. Então na história. Cada um pegou um boss diferente, né? Tipo, o X, o Zero pegou esse, o outro pegou esse daqui. Que maneiro. Zero, forte arma. Não dá pra equipar nada. Enigma está. Já dá pra mandar atirar e matar o Zero.
esse boss aqui ele é o mais fácil, então. Eu não lembro da ordem. Acho que é esse, depois esse, depois esse, depois esse. Zero, forte. O Zero é muito fraco. Destrua os caminhões, então você será capaz de alcançar o... Tá. Pô. Tá, tem que destruir o núcleo dessa parada aqui. Eita! Não! Tem uma parte aqui que tem que ser rápido pra... Tá, tem um coração aqui em cima, mas não dá pra pegar agora. Não? Tá, agora tem que ser rápido. Esse caminhão já começou a explodir. Apresse se mova para o próximo. Tá, tem que... E ó. Corre, corre, corre. Não! De novo? Como assim? Nossa, eu tô muito ruim. Opa! Quatro. 3, 2, 1. Ai, peguei. Sai. Tá. Bum. Eu não li. Ah, tem uma energia vendo lá do fundo do negócio. Sei que tem como pegar. Tem uma... Ai, tinha conseguido. Ah, não. Ah, vou conseguir. Aí. Ah, X, você tem sérios problemas de novo. E com um pesadelo dos repórteres. Duvido em todo lugar, é muito perigoso de equipar as partes. Vou te dar os dados de algumas partes e analise lá na memória. Tá, são quatro partes, quatro armaduras. De qualquer forma, aqui está o programa das pernas. Com essa perna equipada, você pode voar.
pelo ar e ser invencível um pouquinho e tal. Beleza. Isso aqui é parte da... Eita. Da falta. Boa. Join. Tá, ele é fácil. Então você é um famoso Maverick Hunter. Eu nunca esperava te ver. Que honra. É, nós não temos tempo pra lutar. Apenas me deu a Crystal Ball. E o vírus irá ser controlado e... lutar enquanto estou consciente. Não quero. Tá. Então ele quer lutar e eu não quero lutar. Essa parte da sua missão, agora lute comigo, mano. Ele é fácil. Opa! Aí, como sempre, eu vou. Não vou usar as armas do chefe. Deixa tudo no booster. É mais interessante. Ai, errei. Ai! Eita! Aê! Agora vai voltar. Isso! Mais um! Mais um! Aí! Ah, não aparece? Eu ganhando poder. Você pegou o DNA do Bosch que você derrotou. Com esse DNA. Cada inimigo tem uma fraqueza. Encontre a... Tá. Se você... Os slides têm a cebola. Isso deve ser um... Eu vou perguntar pra onde... Tá.